Olá, sejam todos mais uma vez muito bem-vindos ao Gaia Também Cozinha, o canal onde cozinhar não é mais mistério. E hoje eu trouxe para vocês uma receita muito simples e muito gostosa: pudim de tapioca com coco. Gente, quando fala assim o nome, a gente acha que é uma coisa muito complexa, né? Mas nada, é muito simples e eu vou mostrar pra vocês. Mas antes da gente colocar o nosso tradicional mão na massa, eu queria pedir, se você é novo aqui no canal, para se inscrever, para ativar o sininho para ser notificado de todos os vídeos novos que nós postarmos durante a semana e dar um joinha se você gostar da receita. E se você fizer a receita ou quiser fazer um comentário aqui com a gente, fique à vontade, esse canal é nosso. Então, agora eu vou mostrar como é simples de fazer essa receita. Bora lá? E para o nosso pudim de tapioca, nós vamos precisar de 200 gramas de açúcar refinado, pode ser o cristal também, 200 gramas de tapioca granulada, eu estou usando a tapioca um pouco mais grossa, 200 ml de leite de coco, aquela garrafinha, 1 litro de leite integral, uma caixinha de leite condensado ou 395 gramas, 4 ovos, esses ovos eu vou peneirar as gemas, mas não é obrigatório, vai do gosto de cada um, e uma colher de sopa de manteiga ou margarina. Agora eu vou mostrar os ingredientes da nossa calda, bora lá! E para nossa calda eu vou precisar de uma xícara de açúcar e meia xícara de água, ou 100 ml. Agora eu vou mostrar lá como é que prepara de forma super simples, direto na forma. Bora lá! E agora, nessa primeira etapa de preparação do nosso pudim de tapioca, nós vamos hidratar a tapioca. Vamos colocar a quantidade de tapioca em outro recipiente. Vamos colocar o açúcar, o leite de coco, a manteiga e o coco ralado. Agora vamos vir com o leite super quente, fervido, o litro de leite, e vamos jogar aqui nessa mistura. Agora vamos misturar até dissolver essa manteiga e vamos deixar repousar para poder a tapioca hidratar por pelo menos meia hora. E aí, enquanto isso, eu vou mostrar como é que prepara a calda. Antes de eu falar o bora lá, deixa eu dissolver aqui primeiro a manteiga para mostrar para vocês. Tá cheirinho bom, né? Bom, já misturei aqui a manteiga, já derreteu, já integrou no restante da massa. Agora eu vou deixar descansar por meia hora para poder essa tapioca hidratar com o leite quente que nós colocamos. Agora vamos lá preparar a calda. Bora lá! E eu já coloquei o açúcar da nossa calda direto na forma. Eu vou derreter ele aqui com fogo bem baixinho e eu vou mostrar para vocês como é que faz para depois que a calda derreter, colocar o 100 ml de água para poder ela ficar mais fluida. Então, bora lá começar. Fogo bem baixinho, vamos deixar aqui por um tempinho até o açúcar começar a derreter. Daqui a pouco eu volto. O açúcar está começando a derreter. Quer ver? Tá vendo? Tá ficando marronzinho já aqui no cantinho. Tá começando a derreter. Vamos deixar derreter mais um pouquinho e tomar muito cuidado, tá? Caramelo é uma coisa muito quente para vocês não se queimarem. Daqui a pouco eu volto. Nosso caramelo já começou a derreter. Eu tô espalhando ele aqui para não queimar. Com muita paciência, com muita calma e muito cuidado, porque caramelo é muito quente. Tô jogando aqui a parte derretida para cima do... Tá derretendo ainda, para não correr o risco de cristalizar. Assim que derreter tudo eu volto, tá? Porque nós vamos colocar agora um pouco da água para poder essa calda ficar mais fluida. Daqui a pouco eu volto. Então, já derreteu praticamente todo o nosso caramelo. Você verifica se não tem nenhuma bolinha de açúcar. Tá vendo aqui, ó? Verifica se tá tudo derretidinho. E aí nós vamos colocar a água. Nossa, tá muito quente. Toma muito cuidado, hein, gente? Muito cuidado.
ainda tem umas bolinhas aqui de açúcar. Tô terminando de derreter. Você sente que o caramelo fica mais soltinho quando ele tá totalmente derretido. Aí mistura assim, ó, a parte mais fluida com a mais grossa, que o próprio calor de um lado derrete o outro. Pronto. Continuo falando, tá, gente? Muito cuidado, muito cuidado. Vamos colocar água. Assim que eu dissolver esse caramelo aqui na água, eu volto, tá? Até já. Então, finalizando aqui a nossa calda, ó. Já botei a água e aí agora o açúcar derreteu novamente. Eu só tô esperando evaporar só mais um pouquinho essa água. Aí depois que eu desligar o fogo aqui da nossa calda, eu vou espalhar essa calda em volta da forma aqui no meio, para quando a gente desenformar o nosso pudim, ter calda em toda a sua cobertura. Então só mais um pouquinho. Desculpa, bati aqui. Prontinho. Já podemos apagar nosso fogo. E agora espalhar essa calda com muito cuidado. Já espalhei a calda em toda a volta da nossa forma. E agora vamos voltar para a segunda etapa da massa do nosso pudim de tapioca com coco. Bora lá! Então, passaram 2 horas, a nossa tapioca já hidratou e agora eu vou fazer a segunda parte da massa do nosso pudim de tapioca com coco. Primeiro eu vou colocar as gemas que eu disse que eu ia peneirar, lembra? Pra tirar aquela pelinha, pra não dar nenhum tipo de gosto. Peneirando aqui a gema. Vamos colocar as claras. O leite condensado. E a nossa tapioca, que já está hidratada. Coloquei todos os ingredientes no liquidificador. Agora eu vou bater por uns 2 minutinhos, até integrar toda a massa. Então, bati por 2 ou 3 minutinhos e agora eu vou levar para a forma, já caramelizada, e vou deixar no forno por pelo menos 1 hora a 180 graus. Bora lá? Nós vamos colocar na forma e vamos levar para o forno por pelo menos 1 hora a 180 graus. Vamos botar a massa. Agora eu vou cobrir com papel alumínio. Ah, nós vamos levar essa forma em banho-maria, tá? Eu tenho outra forma aqui, ó, que eu vou colocar água quente para acelerar o processo. Já estou esquentando a água ali. Primeiro eu vou fechar aqui com alumínio. Vamos colocar de volta na forma. Nós vamos levar em banho-maria. Agora, para ajudar no processo, para andar mais depressa, eu vou colocar água quente aqui na forma. E vou levar para o forno a 180 graus por no mínimo 1 hora. Nosso pudim já está no forno. Daqui a pouco eu volto. E aqui está o nosso lindão depois de 1 hora e meia de forno. Agora eu vou deixar ele esfriar para levar para a geladeira e deixar mais ou menos 1 ou 2 horas. Para aí sim, depois desenformar. Bora lá? Aqui está o nosso lindão. Eu já soltei aqui em volta da forma. Você pega uma espátula ou uma faquinha, você passa aqui em volta. E para dar uma esquentadinha na calda e sair melhor ainda, você acende o fogo e deixa uns 5 segundinhos só. Agora, bora desenformar. E depois de todo esse processo, que rufem os tambores! Com vocês,
o nosso protagonista de hoje, o nosso pudim de tapioca com coco. Gente, olha como ficou lindo, olha! E foi super simples, vocês viram? Agora nós vamos para a hora de quê? Para a hora boa, a hora que todo mundo espera do vídeo. Ai, não tô aguentando não. Bora lá? E agora o nosso momento mais esperado. O momento do sofrimento, o momento do sacrifício que eu faço por você. Para provar as nossas receitas. E eu vou ter que provar essa gostosura. Olha, gente, como ficou lindo. Olha, com caldinho e tudo. Eu fico babando, sabia? Eu fico babando, eu fico muito feliz. Então vamos deixar de ler e vamos lá, vamos provar. Olha, tem caldinha com tudo. Um, dois, três, já. Ele é mais firme que o pudim tradicional. Mas é maravilhoso, gente, maravilhoso. Então, pra não perder o costume, tenta fazer na sua casa. Depois faz um comentário aqui pra mim, tá bom? Gente, muito, muito, muito obrigado mais uma vez. Obrigado de sempre, que eu nunca vou cansar de agradecer a vocês. E um beijo no coração de todos. E até a próxima receita.